acho que o circuito paulista é o mais forte que tem no Brasil. E isso está provando com os atletas de Santa Catarina vindo competir, atletas do Paraná, atleta do Rio de Janeiro, atleta do Ceará, atleta da Bahia, atleta da Paraíba. Surfei antes da bateria e fui ali, tentei uns aéreos ali na onda do inside. Tá vindo mais onda, dá pra arriscar mais, então, pô, tô super feliz de ter avançado pro próximo round. Bacana de campeonato é que você busca bem, assim, o lance da competição, a evolução do atleta que ele tem pra passar uma bateria, e você busca aquele momento de concentração. Acho que isso pra coleção, independente de ser uma estampa bacana ou não, você vai fazer um produto voltado para o mercado de surf. Se você não tem um atleta, se você não tem a prancha, você não tem uma marca de surf.